graças a Deus, estou contente, alegre, junto com a minha família, dentro de casa, junto comigo. E Deus me abençoe, que está pedindo bênção, que Jesus me abençoe, abençoe todos os meus parentes aqui. E muito obrigado por tudo vocês, um abraço para cada um. Que Deus ajude cada um. Amém. Hey!